esta nova academia vem completar, de uma certa maneira, aquele conjunto que permite aos clientes não só de passar aqui uns dias, mas efetivamente aproveitar contemporaneamente do golf, dos hotéis e agora poder melhorar o seu jogo. Aquilo que nós achamos enquanto Federação Portuguesa de Golf é que este tipo de instalações, de infraestruturas, com a tecnologia, com o equipamento adequado à necessidade dos jogadores e também com técnicos qualificados, vai ser absolutamente fundamental, não só para o crescimento da modalidade no Algarve, em particular aqui em Vila Moura, mas também para atrair um espectro de novos clientes estrangeiros que venham à procura de melhorar o seu jogo. I think the academy is really important because I think it'll give the people a bit more knowledge about their equipment and their game. E a única maneira para melhorar o golf será a Academia Dom Pedro.